Sejam todos bem-vindos ao podcast da Abrint. Estamos aqui no Encontro Nacional Abrint 2023 e estamos aqui com o tema Potencializando Conexões. Eu sou Jorge Morgado e eu estou aqui com meu amigo Rogério Couto, ele que é diretor e presidente aqui da ProISP, que é uma empresa que vem contribuindo muito com esse mercado dos provedores. E a gente vai falar aqui de experiência do cliente, né, Rogério? Eu queria que você falasse aqui, cara. Primeiro, eu queria dar as boas-vindas. Muito obrigado por você estar aqui com a gente. Gratidão. Parabéns pelo evento. A Abrint cada vez superando mais, né, Jorge? Parabéns mesmo. Obrigado pelo convite. A Abrint faz isso com tanto amor, sabe? Com tanto carinho. Sei. Para a gente começar aqui, eu queria saber aqui quais são os passos importantes para poder a gente implementar uma rede FTTH que vai atender o cliente da melhor forma possível. Rapaz, é uma excelente pergunta, viu? Parece até que a gente combinou, não? É, parece. Mas veja só, até pouco tempo atrás, você sabe bem disso, e eu acho que todos os provedores conhecem bem essa realidade. As nossas intenções de expansão de rede eram todas direcionadas para a oportunidade. A gente direcionava a rede ou criava-se novas redes em função de oportunidade, ou seja, na onde não tinha cliente com tecnologia FTTH, a gente ia lá, colocava tecnologia FTTH e essas pessoas então passavam a ter uma nova experiência com a tecnologia. Recentemente, eu diria dos dois últimos anos, acho que principalmente pós-pandemia, onde as redes de FTTH cresceram muito e cresceram em função dos próprios provedores regionais, o desafio agora em termos de expansão de rede ou melhoria da oportunidade de negócio está direcionado muito mais à inteligência que a gente tem que exercer para poder fazer uma rede nos dias de hoje. Digo isso, Jorge, porque é o seguinte: se a gente não tiver uma boa pesquisa de mercado, se a gente não executar uma boa pesquisa de percepção do cliente, a gente corre um sério risco de colocar um investimento e esse investimento ficar parado no poste. Não é novidade, a gente vê uma quantidade de provedores hoje que estão ainda no embalo de fazer expansão de rede, mas muito mais focado na venda. Então a pessoa acredita que para vender mais ele tem que fazer mais rede, e ao contrário disso, a eficiência tem que ser produzir mais e não vender mais, é produzir mais rentabilidade na rede que já tem. O cenário mudou então, né? Eu acredito que totalmente. Veja só, antigamente a gente tinha uma curva de crescimento muito grande. Hoje, inclusive em fevereiro passado, nós tivemos um número negativo de base geral da Anatel, né? Então, a característica hoje do consumidor, do nosso usuário, do nosso cliente, é migrar. Ele está mudando para novas experiências, para novas proposituras. E, claro, quando a gente faz uma pesquisa no provedor e fala por que que você vai sair de um cliente, ele fala estabilidade e disponibilidade da rede. Ele não fala do preço, ele não fala de mega, ele não fala de absolutamente nada disso. Ele fala, ó, estou exausto com estabilidade e disponibilidade. Só um fato curioso, pesquisas que a gente tem aí em média, somente 17% dos clientes da base acionam o nosso suporte. E qual que era a regra de ouro que a gente tinha? Falar que o suporte era o diferencial. É verdade. Eu quando tinha operação, dizia, olha, nosso suporte aqui é maravilhoso, né? Isso quando não tinha o conhecimento que tinha, mas é muito importante você trazer essa visão aí. Pois é. Então, se nós vamos valorizar aquilo que atinge 17% dos nossos clientes, eu acho que tem um passo à frente aí. Então, cabe a inteligência de mercado, cabe a questão dos equipamentos que nós vamos escolher, dos insumos que nós vamos colocar na rede. É muito normal a gente falar de provedor sempre negociando preço para também colocar, né, produtos mais baratos, mais econômicos, coisas importadas da China, né? Ou seja, tudo isso tem uma consequência. Eu uso um drop, metade do preço de um drop nacionalizado, mas ele também vai ter um custo de operação, do OPEX que nós falamos, que vai refletir na perda de cliente naturalmente. Então hoje a infraestrutura ela é voltada para isso.
tem que ter inteligência para fazer infraestrutura, para que essa inteligência se reflita na fidelização do cliente ali no segundo momento. Então, resumindo, a economia que o provedor faz ao construir uma rede, de qualquer forma, com qualquer equipamento, com qualquer fabricante, lá na frente ele paga um preço muito alto. Muito alto. Muito alto, e não é muito lá na frente. Ele paga o preço ali, logo ali. Isso é o churn, né, o frequente. E a outra coisa é o marketing de atração, né? Se ele faz uma rede barata, é porque ele está querendo atrair um público barato, que está querendo pagar pouco. E, obviamente, que um ticket médio pouco, para não fechar a conta, ele atrai que tipo de cliente? Aqueles que não pagam efetivamente. Veja aí os nossos índices de inadimplência como são. Então, verdadeiramente, a gente tem uma frase que fala assim: ninguém cancela o que encanta. Você já viu? Ninguém cancela o que encanta. É verdade. Ou seja, a partir do momento que eu estou encantado com alguma coisa, eu me esforço para tê-la, né? Então, esse é o desafio que nós temos que ter nas nossas conectividades. Deixar de entender que a nossa proposta é só fazer conexão para trazer experiências para as pessoas. E aproveitar aqui, você falou de se construir uma rede bem, né, bem construída, com equipamentos de qualidade. E qual é o perfil do cliente, né? Quando essa rede é projetada, que o provedor tem que ter, quais são as características desse cliente para poder ele realmente rentabilizar essa rede? Muito bem. Esse é um maior desafio, talvez, que nós temos que ter. Entender para quem a nossa rede vai atender. Em geral, se a gente for levar em modos gerais, a internet é para todo mundo. O que a gente tem que entender é que tipo de cliente que a gente quer atrair. Veja, não é o assinante que é o usuário da internet. Vou falar da minha casa. O meu filho, de 11 anos... manda mais na internet do que eu. É verdade. Eu tenho uma filha de 15 anos, ela lá é que manda na internet, lá ela que dita as regras. Pois é. E aí, qual que é o segredo do negócio? É o provedor falar com ele, não comigo. Porque ele decide a capacidade daquilo que precisa ter. Lógico, é um menino gamer que está começando a se desenvolver, etc. Então, ele já consegue ser influenciado pelo ambiente que está, pelo meio que se encontra, a ser um perfil de cliente que eu quero captar. Por que que esse perfil de cliente é importante para mim? Porque, veja, a partir do momento que eu tenho um cliente de alto valor, de exigência, concorda comigo que um gamer é um cliente de alto valor de exigência, ele passa a ser um cliente de alta fidelização. Show, show. É muito bom você compartilhar essa informação. Então, Rogério, e o provedor, ele tem essa liberdade de escolher o cliente, né? O que você tem a dizer a respeito disso? Eu acho que ele não só tem essa liberdade, mas ele usa pouco essa liberdade. Na verdade, é assim, em qual momento que o provedor deixa de escolher o seu cliente? No momento em que ele quer fazer planos para todo tipo de cliente. E normalmente os clientes que dão mais trabalho são aqueles que pagam menos. São aqueles que reconhecem menos o seu esforço. Então, hoje já se discute plano único dentro de um provedor regional, em que a diferenciação da elevação do ticket, de fazer mais receitas com esse cliente, não está na conectividade, sim nos serviços adicionados. Então, por exemplo, se você faz uma instalação para um cliente de plano único e cobra lá, sei lá, R$ 79,00 para o plano de internet, mas se você quer que instale em menos de 4 horas, uma instalação fast, então você paga R$ 200,00. Ah, você quer um suporte da terceira idade, que, né, que é uma das coisas que a gente vem falando, o mercado da terceira idade está crescendo, né? E quer um suporte para esse tipo de perfil de cliente, então é R$ 9,90 por mês. Ah, você quer ter experiência da internet das coisas, colocando Alexa, acenda a luz, apaga a luz, abra, ligue o ar-condicionado, abra a janela. Então você coloca os dispositivos em outro... colocar dentro desse pacote um perfil de clientes que é um perfil voltado para conveniência. Da mesma forma que você vai no posto de gasolina e tem escrito lá uma loja de conveniência, tudo que tem naquela loja você acharia em outros lugares e mais barato. Não é verdade? É verdade. Só que você vai lá por quê? Porque você está atendendo uma necessidade sua, que é abastecer o seu veículo, só que por conveniência... você vai comprar água, você vai comprar energético, você vai comprar drop, você vai comprar sorvete, você vai comprar cerveja. Então é essa a ideia. A gente tem que entender que o nosso provedor, ele vai entregar IP,
vai entregar a conectividade, mas por conveniência ele pode ter um leque de oportunidades a ser entregue e efetivamente tratando que esses produtos passem a ser fruto de relacionamento permanente com o cliente. Cara, parabéns por você estar compartilhando esse conhecimento aqui, porque é importante. Estamos vivendo um momento em que precisa haver uma mudança de mentalidade para que se tenha uma rede com muito mais qualidade, o cliente satisfeito nessa rede e também o provedor rentabilize, né, esses custos, porque a gente sabe que é um custo muito alto e se você não começar a buscar um público que te atenda, né, que atenda essa demanda da tua empresa, né, você querer qualquer cliente, isso pode ser um abismo. Sim, eu até coloquei na nossa palestra que teve aqui, uma frase lá, onde a vaca vai, o boi vai atrás. É tradicional essa palavra, né? Onde a vaca vai, o boi vai atrás. Que o que acontece? Quando um provedor faz alguma coisa que está dando certo, todo mundo começa a querer fazer a mesma coisa. Agora a gente vai ter que usar outra frase. Aonde essa vaca vai pro brejo. Então, aonde a gente vê que tem nego fazendo loucura, a gente tem que deixar ele ir. Porque nós não podemos permitir isso. É foco no cliente, atenção ao cliente, invista em pesquisas, né? Quanto mais pesquisa tiver a respeito da percepção de valor do cliente, mais sucesso a gente vai ter. E o nosso cliente deixa de ser fidelizado para ser blindado. Nossa, cara. Olha, tivemos aqui com o meu amigo Rogério Couto, cara. Prazer. Eu só tenho a agradecer você estar compartilhando os teus conhecimentos aqui. Imagina, foi um prazer. E a gente vai finalizar por aqui. Eu espero que a gente tenha uma outra oportunidade para trazer novos temas. É sempre muito bom a gente estar levando esse conhecimento para o provedor para que ele possa evoluir mais nesse mercado, que é um mercado que só cresce. Tá bom? Obrigado, viu? Agradeço. Muito obrigado.